Choque e pavor, meu filho. Sangue e ossos também. Essa é pelo francês. Você me deve. Todas as vezes que eu podia ter te matado e não matei. Eu te deixei viver. Olha, eu te dou a vodka. Eu te dou a vodka. Tá bom? Você faz o que quiser com ela, legal? Olha, Ah, Becca! Se você quer a sua mulher de volta, eu peço pro metamorfo ser ela. Me fala! Eu chupo seu pau! Por favor, eu faço qualquer coisa! Você quer que eu coma merda? Coma a sua merda! Eu vou comer a sua merda, tá devendo! Porra! Isso não é real! Nada você me prometeu! Isso não é real! Você não pode fazer isso comigo! Você não pode fazer isso comigo! Eu sou o Capitão Pátria! Não. Você é um nada.